vencer vai ganhar um Chevrolet Tracker. Então, com exceção da nossa líder, podem subir. Filho de Cristo tem poder. Então, hoje não é um bom dia para ser pudim de pinga, né? Hoje foi o pior dia do mundo que você escolheu para ser pudim de pinga. Let us English.